Fala galera, trazendo esse vídeo rapidinho para vocês aqui, tá? Para quem não lembra, eu fiz um vídeo alguns meses atrás ensinando como fazer mudas de dendróbio, tá? Por bulbos antigos. Olha aqui o resultado. Não estão todas as mudas aqui, tá? Eu ainda tenho algumas mudas na areia, porque se desenvolveram um pouco mais lentamente, então eu separei as maiores para não ficarem brigando aí por nutrição com as menores. Olha aqui, que muda enorme já. A muda já deve ter cerca, sei lá, de 20 centímetros, 15, sei lá, 15, 20 centímetros em poucos meses, tá? Então, agora sim, ela tá pronta aqui para ser transferida para um vaso individual, tá? Para que você comece a adubar com adubação de crescimento, para que ela comece a desenvolver aí daqui um ano e meio, ela tá florescendo, tá? Só queria realmente mostrar para vocês isso aí, porque teve algumas perguntas lá, gente falando que poderia demorar até 7 anos para florescer. E não, gente, dendróbio é uma planta que cresce muito bem, tendo a iluminação correta e a umidade correta, ela desenvolve muito bem. Eu coloquei nesse vaso de barro aqui, funcionando como coletivo, tá? Fica até mais fácil você fazer manutenção. E coloquei um prato embaixo, porque esse vaso é todo aberto, então ele estava perdendo muita umidade. Aqui eu posso ter um controle melhor da umidade dele. Se você gostou aí desse vídeo, dá o seu joinha, tá? Compartilha, comenta aí. Eu vou deixar aqui embaixo o vídeo de como fazer as mudas de dendróbio com corte de bulbos antigos.